Oi, amigos, boa tarde. Viva a quarta-feira e boa tarde pra você. Um crime passional chocante. Mulher tranca dentro de casa a ex-namorada e a filha dela, joga gasolina na residência e ateia fogo. A ex teve 90% do corpo queimado. O caso da funcionária pública que deixou os cães com a vizinha. E a vizinha doou os animais. Hoje, a polícia ouviu a mulher que repassou os cachorros. Polícia descobre caso onde casal de empresários de Cariacica ficaria em cativeiro. A quadrilha tentou sequestrar marido e mulher 5 vezes. Na casa tinha até kit sequestro. Eles não têm carteira assinada, mas batem ponto no escritório do crime. A polícia encontrou a escala dos funcionários do tráfico. Quem falta ou não cumpre os horários é punido na lei dos bandidos. Efeito cascata. A renda do trabalhador brasileiro não acompanha a inflação. No supermercado, o desafio de tirar do carrinho de compras o que não cabe no orçamento. E na hora de pagar, os reflexos da crise tem muito mais capixaba devendo. Alguns sem nenhuma condição de pagar. Susto na BR. O carro pegou fogo. O motorista deixou o veículo correndo. Um vídeo enviado por amigos do TN mostra a fumaça e invadiu a rodovia. Golpista interestadual. A mulher aplicava golpes no Espírito Santo, São Paulo e Minas Gerais. Foi presa quando comprava um sofá, mas acabou sentada na cadeia. Nas andanças do Dr. João, ele encontra um baiano. O que será que incomoda esse nosso amigo? Diz aí, Naira. Ó, seu Eloy tá ali no papo com o Dr. João, ele é baiano e tá tentando operar porque ele tem uma hérnia. Vamos saber quais são os riscos disso. Já já, hein? No Dr. João Responde. Quarta de empregos no TN. Selecionamos oportunidades para trabalhar em hospital. Há vagas para técnico de enfermagem, faturista, farmacêutico, enfermeiro, técnico em radiologia. Tem chances também para técnico em segurança do trabalho e de manutenção, embalador e agente de serviço social. Braçadas olímpicas em piscinas capixabas. A equipe de maratona aquática da Austrália treina no Espírito Santo. O TN bateu um papo com os nadadores. Anything can happen in the ocean, so it will be very fun and a real battle. Entendeu? Nem eu, mas o TN traduz para você rapidinho. É isso aí, a gente volta, amigos. Até já. Já estamos de volta aqui na TV Tribuna, no SBT. Muito, mas muito obrigado mesmo pela audiência que você nos dá todos os dias. É isso aí. O TN de hoje começa com um crime extremamente cruel. Uma mulher foi incendiada na frente da filha. A pessoa responsável pelo crime jogou combustível, ateou fogo e trancou as duas dentro de casa. Uma ex-namorada da vítima é a principal suspeita. Os vizinhos da vigilante estão assustados diante de tamanha crueldade. Vimos que a porta estava fechada, né? Porque a pessoa que fez isso tacou fogo nela. Ou seja, primeiro colocou gasolina, né? Depois saiu e tacou fogo, né? E fechou a porta. Jamais nós imaginamos que poderia acontecer na nossa rua. Caso que nunca foi ocorrido aqui. E pela pessoa que era, menina muito boa, amiga, prestativa, a gente ficou surpreso. Sônia Almeida Santana, de 52 anos, teve 90% do corpo queimado. Ela estava tudo pegando fogo, inclusive se você ver, você vê peça dela ali, ó, fogo que sobrou dela, a mão dela estava soltando como se fosse, estava em carne viva mesmo, né, a parte do corpo dela. O incêndio aconteceu ontem à noite nesta casa, em São Torquato, Vila Velha. A vítima mora na residência com a filha, de apenas 8 anos. Ao ver a mãe em chamas, a menina veio até esta janela e começou a gritar por socorro. A criança estava assim, estava pasma, né? Estado de choque, querendo, chamando a mãe dela, ainda a mãe, né, se preocupada com a filha, né? Então a criança estava toda tremendo. Os vizinhos conseguiram quebrar o cadeado da grade e arrombaram a porta. Assim que entraram, a vigilante saiu da residência desesperada. Ela tinha acabado de tentar se molhar no chuveiro, mas ainda estava com o corpo em chamas. Até um extintor de incêndio foi usado para apagar o fogo. A criança também já estava fora de casa. Foi amparada pelos vizinhos. A criança, graças a Deus, que não houve nada. Tá bem, né? Mas por quê?
viemos socorrer ela, né? A Polícia Civil não deu informações sobre o caso, mas, segundo os vizinhos, uma mulher teria sido vista saindo da residência momentos antes de começar o incêndio. Ela seria a ex-namorada da vítima e é apontada como suspeita do crime. Todos falaram aqui que ela brigou primeiro, depois a mulher saiu, foi embora e voltou depois, entrou dentro de casa e fez o que fez. Então, para mim, foi premeditado. Amigos de Sônia afirmam que o relacionamento entre ela e a ex-namorada era conturbado. Vizinhos contam que ouviam brigas e discussões com frequência. Ninguém sabe ao certo o que teria motivado a briga. A única expectativa é um milagre, porque, pelo que o médico falou, ela tem... Se tiver 5% de chance, é muito. Porque ela está com 90% do corpo queimado e ela tem pouca chance de vida. É muita crueldade. Agora, que trauma para essa criança, né? O estado de saúde da Sônia é realmente muito grave. O caso está sendo investigado pela Delegacia Especializada de Crimes contra a Mulher. Até agora, ninguém foi preso. Quem tiver informações para ajudar a polícia, deve ligar para o Disque Denúncia. Não precisa se identificar. O número é 181. Agora vejam essa. A organização do crime, que estipula regra para bandidos e pune principalmente trabalhadores que moram no bairro Jabura, em Vitória. Quem vive na região se cansou do abuso e do tráfico a qualquer hora do dia e fez a denúncia. Dois menores foram apreendidos com drogas e arma. Na escala de serviço do tráfico, a punição para quem descumprir a ordem, exclusão. A organização do crime chama a atenção pela afronta à sociedade de bem. O papel com determinações de horários e locais foi encontrado na casa de um adolescente. Eles possuem uma escala de trabalho contendo o local, o horário e o dia da semana que cada um iria trabalhar fazendo a distribuição, a comercialização do entorpecente. Ele e um outro menor foram apreendidos pela Polícia Militar no final da tarde de ontem, em Vitória. Além da escala de serviço no tráfico, maconha, crack, cocaína, mais de R$ 1.400 em dinheiro e um revólver calibre 38 municiado. Todo o material foi apreendido em duas residências que ficam no bairro Jabur, em Vitória. Os militares da Rotan chegaram até os locais depois de denúncias de que dois adolescentes estariam atuando no tráfico de drogas no local. Através de uma denúncia, nós prosseguimos até o local e chegamos na residência, contactamos com uma mulher que se disse mãe do menor no qual a gente estava procurando, que a informação era de que possuía drogas e armas dentro da residência. A mãe do menor autorizou nossa entrada dentro da residência. Foi encontrada uma certa quantidade de entorpecentes e uma arma de fogo. O adolescente de 14 anos já tem passagem por tráfico. Ele e o menor de 15 foram levados para a Delegacia Regional de Vitória. Menores numa escala de serviço do tráfico. Onde vamos parar com tanta inversão de valores, hein? Que eles fiquem apreendidos e os moradores tenham sossego. Flagrante de susto e trânsito interrompido na BR-262, isso em Cariacica. Um carro pegou fogo. Os amigos do TN mandaram vídeo e pediram que nossa equipe fosse ao local. Bancos, motor, pneus do carro viraram cinzas. Para não se ferir, o motorista saiu correndo do veículo. Amigos do TN registraram um incêndio com o celular. Este vídeo mostra o momento em que o carro pega fogo. A fumaça escura se espalha pela região. O movimento de veículos é intenso na rodovia. Vários motoristas que passavam pelo local diminuíram a velocidade para tentar ver o que estava acontecendo. Este outro vídeo foi feito quando os bombeiros já estavam no local. A fumaça ainda era intensa, mas o fogo já perdia a intensidade. A preocupação dos bombeiros era evitar que o fogo atingisse o reservatório de gás do veículo. O motorista do carro não ficou ferido e também não quis falar sobre o incêndio. Disse apenas que estava bem e que tudo começou muito rápido. O carro pegou fogo hoje pela manhã. Foi no trevo de Alto Laje, em Cariacica. Ninguém soube dizer o que provocou o incêndio. O veículo pertence a uma rede de supermercados. Ele ficou bastante destruído. O fogo atingiu principalmente a parte da frente do automóvel. Bancos, motor e pneus viraram cinzas. Por causa do incêndio, o trânsito precisou ser interrompido na BR-262, no sentido Cariacica-Vitória, o que deixou o trânsito lento na região. A pista foi liberada no final da manhã.
Esse aí deu PT, hein? Perda total, com certeza. Olha, o supermercado Extra Bom informou que a seguradora já foi acionada. Confirmou que ninguém se feriu, ainda bem, e também não houve danos a terceiros. E você viu aí, os amigos mandaram o flagrante do carro pegando fogo e nós fomos conferir. Participe do TN também, mande fotos, vídeos, sugestões, curiosidades para 99792-2530. 99792-2530. Agora vamos falar de crise. Vamos, ai, não passa, hein? Pois é, quando o consumo de alimentos cai, é porque a situação está crítica, né? Uhum. E na hora do sufoco, quem pode apela para quê? Para o cartão de crédito. Ixi, parcela até mesmo a compra do supermercado no dia a dia. Tem tudo para virar uma verdadeira bola de neve. Vamos ver só, 70% das famílias estão endividadas. E o vilão é ele mesmo. O cartão de crédito. Como sair desse rolo? Como? Já foi o tempo em que dava para encher o carrinho de compras no supermercado. Alimentos como leite e feijão e outros básicos da mesa do capixaba estão com os preços nas alturas. Está sistematicamente mais caro. A cada semana fica um pouco mais caro. Uma das medidas que o consumidor toma para não gastar mais do que pode é levar a velha lista de compras. Tem que anotar, né? Procurar. Acho que está menos caro. Barato não tem lugar nenhum. Só leite. R$5. Absurdo, né? O cenário não é nada bom. A inflação, que é esse aumento do preço, chegou a uma média de 13% nos últimos 12 meses. E o salário dos trabalhadores em 2016 aumentou em média 11%, comparado ao mesmo período no ano passado. A renda não consegue acompanhar o avanço dos preços. Não é só a inflação. A inflação dos alimentos ainda é superior à inflação oficial, vamos dizer assim. Ou seja, e o que que acontece? As pessoas estão desempregadas, muitos que estão empregados tiveram que, nessa negociação, reduzir a sua carga horária e o seu salário, e obviamente eles precisam continuar gastando com alimentação. E quando o bicho pega mesmo, as pessoas costumam recorrer ao famoso dinheiro de plástico, o cartão de crédito. Aí dá para passar a conta para o mês que vem, dividir em duas, três, quatro, cinco vezes. Só não pode perder o controle da parcela, porque senão o problema fica cada vez maior. A Federação do Comércio do Espírito Santo diz que 80% das famílias compra no cartão. 28% estão com prestações atrasadas e 6% afirmam que não têm condições de pagar. Eu acho que as famílias neste momento, elas precisam se unir, replanejar a sua vida, né? Procurar os seus credores, né? Reparcelar isso, renegociar juros, né? E ser muito comedido na contratação de novas compras, né? E além do supermercado, outros setores também sofreram prejuízo com a queda do poder aquisitivo do trabalhador. Quando realmente o consumo do alimento cai é porque nós estamos num cenário de muita dificuldade econômica mesmo, né? As famílias muito endividadas sem poder contratar mais a longo prazo, que é o caso de toda a cadeia automobilística, de todo o setor da construção civil, né? A linha branca, que é os bens duráveis domésticos, né? Esses todos foram potencialmente mais atingidos, né? Seja onde for, é preciso controlar o dinheiro, poupar mais do que gastar e pesquisar o mais barato nos supermercados. Além disso, ter muita sabedoria ao usar o cartão de crédito. Faça a compra no melhor dia, chegando a fatura, pague a fatura integralmente. Porque se ele não fizer isso, o que que vai ocorrer? Ele vai deixar um saldo para trás, esse saldo vai incorrer uns juros, na média aí, de 16, 17% ao mês, dependendo da operadora do cartão de crédito, e continua comprando, continua não pagando integralmente, e isso vai virando uma bola de neve. Daqui um pouco ele está completamente endividado. Vamos acreditar, vamos apostar que nós já estamos num cenário do pior para o melhor. E que tenhamos mais políticas humanitárias, né? A gente espera que as coisas realmente melhorem, porque tá muito difícil. Você tá aí sonhando com a sua vaga de emprego? Então se prepare, há oportunidades para técnico de enfermagem, faturista, farmacêutico, enfermeiro e técnico em radiologia. Cadastro no site hospitalmeridional.com.br.